Ok, eu sou o Chico, eu toco contrabaixo e piano na banda Beatles Forever. Eu tenho 50, quanto eu tenho? 52? Eu, ainda 52, vou para 53 agora em março, ainda nesse mês. Esse aqui é meu amigo Geranésio Aversa. Eu sou Lau Aversa, eu toco guitarra solo, tô com 58, corpinho de 57, guitarra solo, alguns vocais. I want you. Walter Sandro, eu sou guitarra, base, violão e contrabaixo às vezes. Sometimes I play the fool. Vocais. Eu canto. John Lennon, exato. Eu faço o papel do John Lennon no conjunto. Eu tenho. I'm 38 years old. 38 anos. Gerson Faria, eu toco bateria, vou fazer 50 anos nesse ano. Começamos, a primeira apresentação nossa, profissionalmente, para dizer, foi em 1981, em outubro de 1981, porque a gente já tinha uma banda, a gente já gostava dos Beatles, todos fãs dos Beatles, mas a gente tocava no quintal da minha casa, até que surgiu um convite da rádio PRB3, na época, rádio PRB3, que ia fazer uma festa no Dreams e queria que a gente tocasse. Ficou sabendo que a gente tocava Beatles, o John Lennon tinha morrido, tinha um ano e pouco, então aquilo ainda estava... Tinha um programa de Beatles na rádio e a gente se encaixou legal. Tanto que a gente chama Beatles Forever por causa do programa da rádio que chamava Beatles Forever. Bem, a gente vem, então, desde essa época, desde 81, a gente vem se apresentando com uma certa regularidade. Já se vão 35, 36 anos. E o interessante é que, apesar do nosso público também estar envelhecendo, igual a gente, mas sempre tem gente nova chegando, né? Está tendo aquele rodízio dos fãs dos Beatles. Beatles Forever hoje, aqui no Circo Militar, a gente se apresentou aqui em 82, com as mesmas mesas que estão aí, ó. E a nossa pretensão ela é muito simples, a gente quer apenas continuar tocando, a gente gosta, enquanto o público também estiver acompanhando a gente, estiver prestigiando a gente, enquanto a gente estiver ainda, quando o Alzheimer não chegar, até o Alzheimer chegar, a gente vai continuar, eu não esqueci. Yeah.
Yeah.